botar resgate por aqui, né? Olha o tamanho da minha cobra. Olha o tamanho da minha cobra. ইয়ের কাজেও লাগো যে ছাত্র ছাত্রী আছে এই জিনিসটা পাবে না একটা ভালো খবর দিলাম না আজকে খুব ভালো মিশে হয়ে যাবে খুব ভালো সুন্দর E nós já estamos a cerca de 3 metros da sucuri. Olha só, é grande, hein, Bajota? É grande. Realmente é uma das maiores que eu já tinha visto. Ó, pessoal, vai devagar aí, pessoal. Vai devagar que nós estamos com muito embalo. Vai devagar que vamos parar em cima dela. Calma aí, pessoal. Vamos passar por volta aí. Pegamos aqui, pessoal. Olha só, o cheiro é bem intenso, bem forte. Ela já tá morta. Tá morta, sim. Parece que morreu alguns dias. E, inclusive, tá inchada ali. Vamos passar mais longe, pessoal, aqui? O cheiro tá bem forte. Aonde tava o animal morto? Olha, bem no meio a gente pode perceber que é bem grande, viu? Uns 8, 10 metros. Tranquilamente, sem sombra de dúvida, porque nós não conseguimos observar ainda onde está a cabeça dela, né? Ela tá enterrada na água. Esse aqui, no caso, é só o meio dela. Vamos mostrar aqui, Felipe, olha só. Aqui é o rabo dela, tá pra dentro o resto aqui. Aqui é o meio dela, olha só o tamanho. É, já tá bem em decomposição. Deve ter morrido alguns dias aí. Por sorte, né, que ela não tava viva. Não, porque se ela tivesse agora que eu cheguei próximo e vi o tamanho, sinceramente, acho que nós tinha ido, viu? É grande, hein? É grande. Vamos aproximar aqui, vamos pra aproximar um pouco mais a canoa. Eu quero mostrar pra vocês a proporção da espessura dessa cobra. Olha ali, ali é o meio dela, deve ter engolido uma capivara, alguma coisa. Olha, olha o meu palmo aqui, analisa pra você ver o tamanho, olha só. É um monstro do no sucuri. É grande. Isso eu acho que até vem a quebrar um tabu de que se comenta que não tem sucuri com mais de 10 metros de comprimento. Eu acho que essa é uma das provas de que existe realmente. Então fica registrado aí essa sucuri monstra em uma das lagoas aqui na linha W10. E o cheiro é bastante forte porque ela já está há vários dias aqui, já está em decomposição. Nós vamos deixar por aí então com você essas imagens da sucuri gigante. Mais de 10 metros? Tranquilamente. Tranquilamente. Ela mede aproximadamente 10 metros de comprimento. O cheiro é bastante forte. Deve ter morrido já há bastante dias aí, porque já estava bem, bem forte. É, de repente até a infecção de alguma coisa, quem sabe algo que ela tenha comido, de repente até, sei lá, alguma coisa. Má digestão. Quem sabe, né, pelo tamanho do animal que estava na barriga dela, é possível até que tenha sido má digestão. Bom, nós já chegamos aqui à beira da lagoa, vamos despedindo então por aí. Você ficou com as imagens da sucuri, realmente grande mesmo. Nós vamos sair da lagoa antes que a irmã dessa sucuri possa estar por aí e estar bem viva, né, Barbieri? Exatamente, vamos descer rapidinho, porque não sabemos da irmã dela. Agora o neto vai pegar a cobra. Ela vai descer ali mais embaixo. Filmou você pegando ela. Agora ela brota aí de novo. A água tá sujando, ó. Cara, mas ela é grande. Muito. Não, ela tem. Não, ela tem insiste tranquilo mais que sei, não. Ela tem uns 7 metros, sei lá.
que encaixar a cabeça dela pra pegar. Aqui a mesma cobra. E logo embaixo, tá descendo. Quantos metros que é assim? Acho que é 6 metros, tranquilo. Cara, que eu sou dela, bicho. Meu Fábio, tem mais, sei lá. É que eu peguei lá de 5 metros. Era. Ela vai descer ali mais embaixo. Nossa, é. Bicho, eu não pego, não é possível. Não pego. Só vamos mandar pouco só. Segura, Maria, segura, Maria. Segura, Maria. Não, calma aí. Calma, vamos filmar mais. Filma aqui. Filma aqui. Filma mais. Viva, tá viva. O sucuri deve dar uns 10 metros mais ou menos. Vai pesar uns 10 metros. Ah, deve. Acho que pesa uns 10 quilos. É, né? Deve pesar uns 10 quilos. Dá o quê? Dá 80, não dá 80 quilos. É, rapaz, essa baita da cobrinha, rapaz. Olha, você não tem que falar, cara. Vê que os caras mentem pra caralho. Quem entende de cobra? Ó, agora que é a hora que ele morde, ó. Cuidado. Mas não morde, não. Quem segura o peso de cobra é o leão lobo. Vai, mais perto, mais perto. Segura. Aí. Agora o... Aí, agora vamos fazer o seguinte. Agora o... Como é que é lá? Tico, né? Tico louco. Vai, olha o meu louco. Agora vamos furtar. Agora não, agora você já tá com a mão aí, vamos furtar. Eu furto essa parte. Ah, deixa eu furtar aqui primeiro. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Aí, ó, foi. Se ela furtar, vai pegar nós. Ali, ó. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Está de bola, sucuri. Digestão. Sem saber que ele está sendo observado por outro matador de sangue frio que ronda este vasto charco. A sucuri amarela. Grande e poderosa, ela mede até 4 metros e meio. Ela é uma caçadora furtiva e solitária que se sente em casa na água. Ela persegue e embosca silenciosamente o jacaré por trás. A sucuri aperta incansavelmente sua presa, extraindo os últimos suspiros do indefeso jacaré. A recompensa da cobra é que sua barriga não vai precisar de mais nada durante meses. Neste pântano perigoso, o caçador pode facilmente se tornar a caça. Rapaz, essa coisa não chegou, não. Ela vai o facão em cima dela, mano. Cadê o facão, pô? Calma. Ah, facão não, cara. É facão, rapaz. É perto do jogo. Alô, eu vou só passar lá, facão. Ela corre dessa, não. Não bate não, bate não. Não vai soltar ele, não, rapaz. Cadê a cabeça dela? Calma, Sorri, calma, Sorri. Ele tá sentindo a cabeça dela. Calma, Sorri. Cadê a cabeça dela?
Já viu, meu irmão? Pegar essas meninas, olha.